Bem, uh, infelizmente, esse texto ele foi lido e tem sido lido uh, constantemente por pessoas que estão preocupadas com uma preocupação que não era nem a preocupação do escritor, nem a preocupação dos hebreus do primeiro século. Olha que interessante: a maioria das pessoas que leem esse texto o tomam para inseri-lo. Dentro de uma discussão, Armínio versus Calvino. Calvino diz, salvação não se perde. Em nenhuma hipótese, Armínio diz, salvação não somente se perde, como se ganha, passa pelo homem. Essa é uma discussão da, do tempo do iluminismo para cá. É uma discussão da reforma para cá. Melhor, né? Essa é a discussão da reforma. Essa é a preocupação da reforma protestante. Então, quando a pessoa ler esse texto e ela quer colocar esse texto dentro dos parâmetros armínio-calvino, certamente ela não poderá absolutamente compreender o texto. Porque quando o escritor aos Hebreus escreveu esse texto, ele não pensava nem em Calvino nem em Armínio, que não havia ainda. E nem tampouco pensava nas discussões de Arminio e Calvino que não havia no primeiro século. Ou seja, quais eram os problemas reais que havia no primeiro século que motivou o escritor aos hebreus a escrever esta porção? Tomá-la daqui e transferi-la para uma outra época, para uma outra discussão, para uma outra problemática, é fatalmente destruir. Não somente a intencionalidade do texto, como destruir a razão do texto e, sobretudo, a, o conteúdo do texto, o que o texto de fato quer nos ensinar. Inclusive, se bem Calvino e Armínio, na pessoa de seus representantes, seguidores e discípulos, atentarem para esse texto, eles nenhum dos dois conseguirão assegurar até o fim as suas uh, uh, aquilo que eles querem que seja o texto. Por exemplo, capítulo 6, versículo 4 diz: "É impossível, pois, que aqueles que uma vez foram iluminados e provaram o dom celestial, se tornaram participantes do Espírito Santo e provaram a boa palavra de Deus e os poderes do mundo vindouro e caíram, sim, é impossível outra vez renová-los para arrependimento." Se tomar esse texto, partindo do pensamento que a salvação não se perde, se eu estiver pensando em perder ou não perder salvação, tomando esse texto, onde eu vou chegar? A conclusão de que a salvação se perde. Porque se é impossível renovar ao arrependimento aqueles que caíram, ora, se é impossível, se ele tinha, caiu, e é impossível retornar ao arrependimento, perdeu a salvação. Então Calvino estaria de fora. Estou dizendo se eu tomar o texto partindo da premissa da discussão entre Armínio e Calvino. Com isso, eu quero que os irmãos retirem da mente de vocês esta perspectiva, esse contexto. Eu estou primeiramente retirando da mente do coração algo que impede a compreensão do texto. Então Calvino estaria fora. E Armínio falou: "Não, então Armínio ganhou, porque Armínio prega que se perde". Eu diria que não, porque o texto diz que é impossível os que caíram renovarão o arrependimento. E Armínio diz que a salvação passa pelo homem. Portanto, se o homem pode adquirir e perder a salvação, neste momento, este homem está fadado à condenação, não podendo ele exercer o seu livre arbítrio. De que diz Armínio? Porque é impossível renovar o arrependimento. Isso nega o que? O arbítrio. Que Armínio tanto coloca. Os irmãos entenderam? Ficou clara a colocação, professor Renato? É? Ou seja, o texto não serve nem para Calvino, porque dá uma ideia de perder a salvação, olhando do prisma da discussão, Armínio Calvino. E também não serve para Armínio, porque o texto nega a premissa principal de Armínio, que é o livre-arbítrio. Porque se é impossível renová-lo, este homem está fadado à morte eterna. Então, não está para ele o decidir. Ser ou não ser salvo a partir de então.